avançou muito mais do que a gente esperava. Estamos com o valor de 140, 150 na Liga Nacional, mais 50 na PTS. O que tem lá também, vários são da Liga Nacional. Acredito que a gente cumpriu a meta inscritos. Agora, demais requisitos, exatamente tem que ter o diploma da Liga Nacional, ou da PTSP, ou da CBTKD. Tem vários mestres que têm diploma de outras entidades. Ele está tendo uma dificuldade muito grande para a gente estar dando um apoio, né? Reconhecer essa graduação. Por exemplo, tem um mestre que está inscrito para sétimo ano. E a entidade local acha que merece quarto dano. Então a gente tem esse problema ainda a resolver. Depois, também, não depois, imediatamente, a gente está precisando a credencial do Kukyo, quem tem, e data de nascimento, para mandar para a Coreia. Porque a gente enviou só nomes e graduação pretendida. Chiyo! Alô? Chayô! Sonê! Xijá! Já
Alô? Chayô? Chonye? Shô! Wangchabi, jubi! Aya! Apcha olini! Hana! Aya! Hana! Hul! Aya! Sen!여기 준비 아싸 시작 Sucesso para vocês, que vocês tenham conseguido aí formar novos discípulos e serem grandes referências, né? É o que a gente espera, né, hoje no nosso mundo aí fora, né? Que seja um mundo melhor cada vez mais, né? Isso aí, parabéns e sucesso para vocês. Parabéns a todos, bom exame. E continue assim. Bom. Agora fechou, né? Tenho três irmãos. Era para ser quatro irmãos, né? Mas no decorrer da carruagem, o irmão virou colega, né? Mas tenho três irmãos aí nesse meio. E estou orgulhoso. Eu vi uma nota aqui que faz tempo que eu não vejo do mestre da né? Eu fico muito contente. Parabéns. Tem. Você está com eles. Só tenho a falar assim para vocês, que vocês fazem parte de uma entidade que respeita vocês, honra vocês, de um mestre que acaba sendo mestre de todos nós, respeita a opinião, respeita a caminhada, respeita a individualidade.
de cada um de vocês. Então, quando vier as propostas, que vier as brechas de pular fora, olha bem se vale a pena a gente pular fora, olha bem se vale a pena dar em outro. Orgulhoso de ter vocês como meus amigos, ter vocês como referência. E sem dúvida nenhuma, se amanhã não estiver aqui, minha filha tem que ser gente para se salvar. Show de bola. Eu vejo aqui o mestre Marcos. Parabéns pela apresentação. Por isso a gente tem que ter mais contato, né? Às vezes a gente imagina um jeito, pelo senso comum de ouvir, né? Mas acho que foi muito bom estar junto, assim, parabéns. E mestre Cláudio, agora já é uma graduação para que você seja mais exemplo de outros, né? Então, em seu trabalho, em sua competência, nosso trabalho do Taekwondo e demais colegas para que nossa entidade tenha um apoio, ajuda maior de conhecimento de colegas. No último encontro, como eu pedi para colegas ajudar a entidade, né, com seus conhecimentos, compartilhando, cada um o que tem de bom. Espero que agora contando com essa sua porta mais ativa. Fábio, o que foi sua perna? Viu aí, mas tá zoado. Não tá mais aquela mesma coisa, não. Tá igual a cara desse segundo. Sucesso. A entidade às vezes não consegue ajudar muita parte que vocês precisam, conteúdos que precisam. Mas, como dirigentes da Liga Nacional, eu quero ver vocês todos de bem. Então, acho que o de exame é um investimento. Mas esse investimento tem que ter um retorno muito maior do que vocês esperam, que a gente espera. Sucesso. Resultado já vai ser divulgado depois que esteja em ordem, né? Devido à taxa, juízo, a reação de cada um. Parabéns. Para tirar de foto também. Vocês aqui que ajudaram, né? Para estar examinando. Agora vamos passar. Quem examinou, então, desculpa.